porque Ela é jogou os meus planos todos, todos pela, pela janela E me pediu pra entender Uma boa Come mais Como esse meu coração fosse feito de raça Eu uh! pedi pra esquecer Os um beijos e abraços Sem pra machucar Ainda brigou com ainda vive em mim. Óbvio que só porque falou que tava no ar eu nota, né? É, é um clássico da Thaisa. Você não sabe tocar. Assim, começa assim. Eu tava Você indo bom bem na hora do ensaio. Aí agora... Não mentira, não era o um ensaio. Era só bastidores dois. Tocar. O que é que tá Oi, começando? É? É. Estamos no ar! Ondecast podcast no ar hoje. Com ela que acabou de ser solta do manicômio. Ela que <laughs> rasgou a... Força e veio. Mas não rasguei dinheiro ainda, camisa de força sim. Ah, então não tá tão louca. Não. Nosso podcast hoje será totalmente diferenciado. Que não tem script nenhum. Ai, glória. Seja bem-vinda, Thaisa Pelosi. Muito obrigada, Rogers. Atriz, apresentadora. Atriz, apresentadora, manequim. Ele vai colar, gente, é... não acredito. Não, eu tô lendo outra coisa. Ai, <laughs> é, gente. Rogério Moreira. Xandete. Hum. E eu tô vendo as mensagens Ó, oh, quem quiser, manda mensagem aí Que a gente tá ao vivo, entendeu? Olha isso! E aí, em 2015, fez o Curta Graça, filme sobre a fé E virou fez? apresentadora do Aqui Acontece No ano, quem te passou isso? A Bruna Bruna, a Bruna! Tô passada Não, você não pode ver porque tem perguntas que eu vou te fazer Tem que pegar de surpresa Thaisa Pelosi Diga, Rojas Moretos é. É ah, mineira, gente. Mineira, Serra do Salitre. Você não Sabe. sabia? Povo mineiro é muito acolhedor. Onde é a Serra do Salitre? Do lado de patrocínio. Onde é patrocínio? Do lado de Berlândia. <laughs> é assim, ó, Triângulo Berando, Mineiro, Berlando, Berlândia, Beraba, Beraba e a bosta de Berlonte. Mentira, de nem sei qual que é. Eu também não. Mas, gente, Serra, serra do Salitre Sonho. é desse tamanhozinho, assim, ó. É bem pequenininha a cidade. E é. aí a gente sabe sempre, antes da gente chegar, todo mundo já sabe que a gente já tá chegando, e antes da gente ir embora, todo mundo tá dando tchau. Quantos habitantes tem lá? Dez, Quantos mil? habitantes não sabemos? Mil. Cinco mil. Eu, eu acho, bem pouco. Vou Quatro mil. Google. Vê aí, Serra Google. do Salitre. Aumento, cresceu habitantes, bastante. Quantos habitantes? Cresceu muito, porque não tem tinha nada. Na serra do Salitre? Salitres. Uh, tem bastante, hein? Quanto? 11 mil. Olha, você quase 500. acertou, você falou 10 mil. Ou seja. Mas cresceu, porque quando eu era de lá, eu nasci lá, morei lá 4 anos e aí eu vim pra São Paulo. Então, é. quando eu tinha quatro anos de, já faz bastante tempo 30 anos atrás, tinha muito menos, tinham 6 mil habitantes. Olha. Com sério. Então procriaram, né? Depois de lá, muito bem. E Vamos. muitas pessoas foram pra lá também, porque lá é um sossego, né? Ah, é? É interior mesmo é, e Minas Gerais. Habitantes, é, ó. É Mó paz. Tem menos habitantes do que você tem seguidor no seu Instagram. Nossa! Nunca tinha parado é, pra pensar nisso. É e tem muito menos habitantes que São Miguel, que é onde eu morei durante muito tempo na minha vida. Que tem, tipo, 425 mil São habitantes. Miguel. São Miguel. Pesquisa aí. Gente, São Miguel Paulista. Todo mundo da ZL levanta a mão. Ah! Eu sabia! Eu, eu identifico o um ZL na minha vida. <laughs> o meu, onde que é? Taquera. Itaquera. Hum. Eu, São Miguel Paulista. Gente, ele de Itaquera <laughs> e eu de São Miguel. Ali, ó. Tudo você bandirinho. morou em São Miguel? Não entendi. Eu no Jacuí. Jacu... Jacuí. Menina, eu, mo... eu morava ali na Marechal, Teodó... Marechal Tito. Na Marechal eu Tito. E depois eu morei numa travessa da Pires do Rio. Pires do na Rio. verdade, foi Pires do Rio primeiro e depois Marechal Tito. É, logo ali. Curuçá, né? Cruçar Velha. Gente, que demais! Eu sabia. Eu sabia que você era de São Miguel, Zona Leste. Ó, oh, São Miguel, quantos habitantes tem? Coloca aí. Advogado de para pra vocês. Bandidinho. Olha, Paraches! Por que, que eu tô descendo? Eu também sei Porque você tá mexendo na cadeira, o negócio. Olha o que aconteceu. Tem uma trava do lado, você sobe a cadeira. Você deve ter apertado. Eu isso. não apertei. Sobe a cadeira. a cadeira. É nada é Eu que tô é... vendo, eu ouço, é que. A... a gente tem um botão legal. ali que a gente aperta a cadeira. Ui. Olha eu. Daqui a pouco, Thaísa. Isso é proposital. Thaísa, vamos. Thaísa. Eu o que que eu tô Tem uma alavanquinha, puxa, levanta, puxa a alavanca, a cadeira sobe. Troca a cadeira dela, não, não vai dar certo. A quebrou a cadeira do podcast. Taísa, você quebrou a cadeira. Já estava assim? Essa, não, né? não, essa cadeira, eu não sei se você sabe, essa cadeira <risos> custou, <risos> quebrou o cenário. Muito bem, não então, não ela quebrou o Thaisa, essa cadeira. Deixa Eu te falar. Eu acho que. Eu acho, tá tudo sob controle. Mirar, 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 mirar. Troca a cadeira. Foi esse fone. É tá, eu tava volta, falando tá sem o microfone. microfone né? eu. Tá, tudo sob... tá. tá tudo sob controle. Tá ah, tudo ah, sob controle. Ah, Foi o microfone. Ah, é ah, Rogério estragou a cadeira e está dizendo que fui eu, gente. Não eu, não, fico, não. eu faço o podcast ajoelhado aqui. Hoje é dia de São ah, Francisco. Vai, senta agora, vamos ver. Aí já faz oração. Atenção. Atenção. Ai, meu Deus. Olha, me arrebentei. Gente, isso, me, né? meu joelho bateu no chão, você sabe o que é isso, né? O quê? Que você, eu acho que você engordou um pouco. <laughs> é muita energia, as coisas não, não consigam. Não, não consigam, As coisas não conseguem segurar. Ô, Serra do Salitre. Diga. Aí você veio morar em São Paulo. Você veio com seus pais? Vim com meus pais, eu tinha quatro anos, de idade. Ah, mas sei lá, vai que você. Tinha sido a louca, vendida, né? né? Seu, seu pai e não aguento, velho. Vende, Vende essa não, criança. Vende essa menininha. criança. Não, ó, já tinha a minha irmã mais velha, a é. Tata, Tatiane Pelosi, a com tata. seis anos. A Tata. A gente chama de Tata, eu sou Tata e a Tawane é Tata. Ah é? E a gente chama de D também. Delícia gostosa, cremosa ah. e crocante. Então ah. a gente fica se chamando de D. Tata, Tata, Tata. E D. D. Se eu eu morasse olhar, no gente. sul, né? Ia seria? ser batata. Ba <laughs> que merda de piada. Gente, o <laughs> que tinha aqui? Esse aí tem álcool com tá um cheirinho bom. Não, mas ó, a Tatiane tinha seis anos e eu quatro. Aí a gente veio para São Paulo é. e a gente começou a vida aqui. Que legal. Então eu, não, eu tenho lembranças muito gostosas de, de Minas Gerais, porque a gente sempre ia nas, nas férias de escola, a gente ia para lá, porque meus avós eram vivos. E aí, ah. quando eu tinha 15 anos, eles faleceram. E aí é mais difícil a gente ir ah. com a mesma constância que a gente ia antes. Mas a gente vai, né? Porque minha família tá Sim. toda lá, por parte do meu pai, legal. meus tios, meus primos. Eu amo Minas Gerais, gente. Minas é muito legal. É oh, maravilhoso. Oh, você começou... Você come, quando você já estava aqui em São Paulo, estudando... Né? Você começou a estudar teatro quando? Depois que eu me formei em ADN. Eu é. acho que foi em 2011. Primeiro você fez administração? Fiz administração de empresas, mas quando eu era mais novinha, eu já fazia parte do grupo de jovens da, da igreja. É. E, eu, gente, eu preciso falar que hoje é dia de São Francisco. Hoje é. E eu amo São Francisco de Assis, mas muito ele mesmo. É o protetor dos animais! Não, e ele tem a oração mais linda tem. da face da Terra. Você e sabe eu, ela toda? Quer que eu fale agora? Fala. Senhor, fazei-me instrumento de vossa paz, onde houver ódio, que eu leve amor, onde houver ofensa, que eu leve perdão, onde houver discórdia, que eu leve união, onde houver dúvidas, que eu leve a fé, onde houver erro, que eu leve a verdade, onde houver desespero, que eu leve a esperança, onde houver tristeza, que eu, que eu leve a alegria. Onde vai trevas, que eu leve a luz. Ó oh, Mestre, fazei com que eu procure mais consolar que ser consolada, compreender que ser compreendida, amar que ser amada. Pois é dando que se recebe, é perdoando que se é perdoado e é morrendo que se vive para a vida eterna. Amém. Muito Sabe por que eu amo? É. Porque a única oração que é a oração que. São Francisco, não é uma oração a gente pedindo para São Francisco interceder. Então, Sim. São Francisco de Assis, interceda por mim. É a oração que ele fazia diretamente para Deus. Então, é a oração que ele fazia, Senhor, irmão Sol, Irmã Lua, a irmã Natureza, tudo era, era irmão dele. Então ele fazia essa oração para Deus. Então essa oração é dele para Deus. Que e aí legal. a gente tem acesso a essa oração. E quando eu era mais nova, eu fazia uhum. parte do grupo de jovens. E foi minha primeira peça. Eu era novinha, eu tinha 14, 16. E eu fiz a peça de Francisca e Clara. Que legal. Então, eu estar aqui hoje, bate. Tá que... É muito emocionante. Quem, ó, quem, quem vê você louca, enlouquecida, maluca, sempre na televisão, na internet, é, não imagina, imagina que você tem esse lado, né? Esse lado religioso. Bastante. Que começou cedo. Sim. E eu falo que eu sou católica, mas não. eu falo muito da questão espiritual. Então, tem a religiosidade na minha vida? Tem. Porque meus pais me deram essa uhum. educação, né? De ir para igreja e tudo. Mas a espiritualidade, ela é muito maior que a religiosidade. Então, a gente ser espiritual é muito bom. É muito legal. A gente acreditar, sabe, é. em algo. Tipo, eu falo, gente, eu acredito em Deus e eu acredito muito, sem ir, eu não sou nada. Mas eu tenho vários amigos que são ateus e eles falam, é muito difícil não acreditar em nada. É. Então, não tipo, é, uma, é realmente uma dádiva. Porque ter fé é muito bom. Não faz sentido ter tudo isso, todo esse mundo, esse universo, a natureza, etc. Se não tem um criador, gente. Não, tem, não existe sentido. Não, nada, não brotou do nada isso, não, né? Não, e eu fico pensando assim também, né? Tipo, no momento de alegria, a gente agradece. E no momento é. de tristeza, a pessoa não tem a quem recorrer. É. Né? Tipo assim, o que, é. que você faz se você não acredita em nada? Pois é. É punk, então é já muito. sai uma... uma como é que fala? Tipo na revista. Um... Uma matéria? Uma matéria. Obrigada, viu? Valeu. Obrigada, gente. Uma matéria falando que a fé, ela cura muito, porque as pessoas que têm fé e as pessoas que não têm, se você for mo mostrar Exato. cientificamente, as pessoas vivem mais. Exato. Longevidade. É, é verdade. Então, espiritualidade é longevidade. Muito bem. Você sabe que eu sempre falo a minha, a minha opinião sobre religião? Que é assim. As pessoas brigam muito, né? Sim. Ah, oh, ser humano. Ah, oh, glória. Glória, glória, glória. Glória, glória, glória. Ah, é porque o católico. Não, o evangélico. Não. Deus é um o só. O espírita. Não, o, blá, blá, blá. o budista. Não sei o quê. O meu é certo, o seu é errado. Não. Então, assim, Deus é um só. Deus porque é um todas só. as religiões pregam isso, né? Que Deus é um só. Se Deus é um só, veja bem. Religião é só uma coisa. Forma de você chegar até ele, é um caminho. Exatamente. Como se, por exemplo, alguém falasse assim, Taísa, Deus está lá em Serra do Salito, que deve ser quantos quilômetros daqui? Uns 300? Imagina, dá oito é. horas de viagem. É? Sete, oito horas. Vamos colocar, então, tá 700 quilômetros daqui. Serra do Salito, Deus tá lá. Vai lá falar com ele. Aí você vai como? Você vai de bicicleta. Eu vou de moto. Tiago vai de carro. Ela, vai de barco. O outro Ai, vai bonito. voando. Não é? Então, a religião é isso. É, são só caminhos são só ca diferentes para chegar veículos, no mesmo São só veículos, na verdade. São veículos para você chegar até lá. Então, você pode ir a pé, você pode ir de barco, de bicicleta, de avião, de é, carro. É, porque, na verdade, não. o caminho é um só, né? Faz Entendeu? sentido isso que É, você é falou. o caminho é um só. Só que os veículos... Então o veículos. Nossa, é, é, mas é verdade. Eu sempre falo... É, eu, eu, eu vejo dessa forma. Por isso que eu não condeno nenhuma... Religião. Gente, é, é o que você falou. Existe uma diferença entre religião e religiosidade e espiritualidade. e espiritualidade. Então assim, não importa sua religião. Se você é uma pessoa espiritualizada e acredita naquilo e para você aquilo é legal e aceita é e te conecta, tá tudo certo. Até porque se Deus é amor, tudo que você faz que seja o contrário disso, você não tá seguindo a Jesus. Você é. não tá seguindo a Deus. Você tá seguindo o quê? E aí, o que, que é mais forte? Uma religião ou, ou Deus? Pois é. Entendeu? Porque é. eu falo que é muito louco. A pessoa que julga... Na Bíblia está escrito. É. Não julgar e não será julgado. O que você bem. faz? Julga a primeira coisa. Exato. E Madre Teresa de Calcutá já falava isso. Quem tem tempo de julgar, não tem tempo para amar. Exato. Gente! É. Então, assim, oi, Brasil, presta atenção. Se Deus é amor e se você não pode julgar, uhum. se você tá julgando, você não está seguindo os mandamentos de Deus, muito que bem. é amar ao próximo. Como Ou seja, você é si está fazendo errado. Repense. Repen Acho que nada é por acaso. Aliás, <laughs> aliás, Deus falou assim na Bíblia: amai-vos uns aos outros. Só os cachorros entenderam isso. Ai, Roger, oh, vamos falar sobre os animais. Só os anima Cachorro não, os animais, né? Porque todos eles gente, são fofinhos. É. Entendeu? O ser humano até agora não entendeu muito bem. Mas a gente tem muito pra aprender com eles. Tem, tem eu mesmo. falo que é a coisa mais linda do mundo. Porque Eu falei esses dias pro Júlio e falo pra todo mundo que eu encontro: eu falo, gente, observe os seus animais. Eles acordam, a primeira coisa que eles fazem. Dão uma espreguiçada. É. Eles, nunca, levan, eles nunca levantam sem espreguiçar. Eles, eles alongam. É. Faz e um alongamento. E isso é muito importante pra é. gente, pro nosso Sim. físico. A outra coisa, é, quando a gente sai, a gente vai, vamos fora você é uma coisa linda da minha vida. Você saiu, aí você fala, putz, esqueci a chave. É. Você volta. Quando você volta, gente, deu um segundo. Ou, sei lá, um minuto. Quando você volta, é como se você tivesse ficado um dia inteiro. É. E assim, a é. vida é agora. É. E eles vivem isso é. sem, ter sem ter cérebro. Tipo, sem ter cérebro foi ótimo, né? <risos> <risos> eles têm cérebro, mas... Eles... É, o cachorro não tem cérebro. Gente, eles têm, mas eu quero dizer assim, sem ter <laughs> a inteligência, é. que na verdade é o ra... racio... racional. Racional, obrigado. Que eu é. acho que eles são mais racionais Total. do que a gente. Mais, enfim. Eu, eu acho, acho que a gente vai descobrir cê isso. Você sabe, sabe que eu tenho para mim? O seguinte, os animais, que o ser humano... Na sua, né? Ai, como eu sou fodão, né? Uhum. O egocentrismo acha que é um ser supremo e que, ai meu Deus, nós somos racionais, os animais não. Eu acho que a gente. Eu vai tenho, eu que... eu te, eu tenho para mim que os animais são tão racionais e tão evoluídos que eles não precisam falar, eles não precisam. Exato. né, Essa coisa toda. E Porque é isso, se, se você prestar atenção, como você falou, o animal ensina muito pra gente sem abrir uma sem boca. Sem abrir a boca. Só com o um olhar, Atitudes. com o gesto, com a atitude. Exatamente. Eles são tão evoluídos que eles nem precisam. Porque entre eles mesmo eles se olham, se entendem, faz tudo. Entendeu? E sabe o é lindo? Que é, né? Isso que eu falei, que é muito louco a gente parar pra pensar. É. Se realmente fosse assim, ah, então eles são seres irracionais e é. nós somos seres racionais. Eles, mesmo se fossem irracionais, eles têm mais sabedoria do que a gente. Sim. Porque a gente sabendo que a gente só tem o agora, é. o momento presente, é. a gente vive como se né, fosse eterno. A gente fala tchau, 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 até já já. Até já já o quê? Você sabe se você vai voltar? Você não sabe. E os cachorros eles já têm isso sem é. saber. Então quando você volta é tipo, cara, você tá é querendo? Não é muito é. demais, e é uma alegria. Eu tava chorando até Exato. agora. Exato. Você é lindo. me abandonou, não, você me deixou aqui. <laughs> a minha vida não tinha mais sentido. E não tem, é tipo isso, e né? não tem. E é aí quando você legal. chega, eles falam: "Caraca, você voltou, você me ama". Então eles enxergam o amor em tudo, no gesto de carinho quando a gente coloca Sim. uma ração, quando a gente faz isso daqui, ó, é. já é muito para eles. É. E a gente aqui, humanos, isso aqui, Roger, como é que você tá? É. Aí você, tô bem, Thaísa, tchau. Não valorizou a minha preocupação hum. com você. Ou então, beijo, tchau, tchau, é. tchau. E a gente não sabe, gente, a nossa vida ah. é muito breve. Eu li um livro que fala é do Seneca, um filósofo. Ah. Ele vale a pena. Livrinho bem minúsculo. Uma hora ler. Um pouco difícil a leitura. Tá. Algumas coisas eu não entendia, mas ele fala porque sobre tá a brevidade. Porque é em russo? Não é porque é difícil mesmo. <laughs> Ouço um pouco pesado. São, são palavras angulatórias. Não, ele, eles têm uns termos entendi, mais tá. assim que você é fala, me, hum, é, aí você volta. É uma filosofia para você entender o negócio. Mas ele fala sobre a brevidade da vida. Ele tá. fala exatamente isso. Ele fala assim, gente, a única certeza que a gente tem na vida é a morte. Você não tem certeza de nada, nada, nada. A única certeza. A gente vem na, no mundo sabendo que um dia a gente vai morrer. Essa é a única certeza. Você sabe que. Só que a gente não vive isso. Até isso eu não tenho certeza se eu vou morrer. Porque eu tomo ômega 3 todo dia. <risos> <risos> eu não sei se eu vou morrer, gente. gente eu tomo ômega 3, ômega 3 colágeno, <laughs> tudo. Então eu vou viver eternamente. Eu tô, eu tô achando que o Rogers ele vai ficar querendo empanado. Sabe empanado? <laughs> é empanado? Empanado? <laughs> é, é. Empanada, é. Exatamente. E a gente frita. Parabéns. <laughs> agora eu entendi por que você não entendeu o livro do cara. Talvez a gente acabou de descobrir. Ai, não, cara. mas agora é sério. A gente tá. não vive isso. Não mesmo. A gente realmente acha que a gente é eterno. A gente, a gente adia os nossos planos. A gente é. deixa tudo pra depois. E a vida é agora. Ela acontece nesse momento. Por isso que eu não gosto muito de planejar. Eu gosto então, de estar tá aqui. E você sabe que a gente vê muito exemplo né, disso. Não que seja ruim planejado. Em vários filmes, novelas, blá, blá, blá. Sempre tem esses exemplos de, olha... Você saiu achando que ia voltar e não voltou. Você deixou de falar o que você queria e não falou. Você é. deixou de fazer. E é isso. O tempo inteiro a gente vê isso e ainda assim, é o que você fala, o ser humano ainda assim não, assim, não assimila. Porque para ele é isso. Ah, não. Daqui a pouco eu vou, amanhã eu faço, semana que vem, depois eu vejo, depois eu vou. E a gente não sabe se vai ter depois. Não sabe. Você quer ver um exemplo muito chocante na minha hum. vida? E foi o ano passado, ou foi esse ano, agora me pegou. Eu sempre falo isso, sempre. Vou fazer a live falando sobre o poder do agora, que a, e tem até um livro também que fala sobre isso, mas falando que a gente tem que viver agora mesmo. Que agora é o momento, então não deixar para você fazer depois. E viver tem que ser já. E aí o Júlio, dormindo, coisinha linda, eu só escutei um pouco. ela, sabe quando você tá assim? Uhum. Júlio, meu marido, tá, gente? Eu fiz assim, cadê ele? Nisso que eu não vi ele, meu coração já veio na boca. Eu não sei, é uma intuição também, né? A gente é, é muito intuitivo. Eu já comecei a passar mal porque eu falei aconteceu alguma coisa. Na hora que eu fui abrir a porta do banheiro, eu não consegui abrir. Tinha alguém meio que na porta. É. Quando eu abri um pouquinho, Rogers. Oh, é. Eu olhei o pezinho dele no chão. Imagina você abre um pouquinho da porta, você é. vê tipo, o tipo tá, cadáver, só o pé. Nossa. Na hora que eu vi aquele pé, ele já é branquelo. Tava roça É, ele. <laughs> é, ele, Depois... não é uma, ele não é uma referência de bronzeado. Não né? é, gente. É. Aí eu olhei, na hora, é, é aquilo que falam mesmo, passa um filme na sua cabeça. Isso independente se é você que tá Puts, na situação ou se é, é alguém que você ama. Porque passa a brevidade da vida. Na hora eu pensei, falou, ele foi embora, o que, que vai eu... ser da minha vida? Só que você consegue pensar em tudo. É. Na hora que eu abri, eu, ele tava apagado. E eu lembro... Gente, é muito é um apavoramento assim que não dá é. pra explicar. E aí eu. <laughs> e aí ele, tipo assim. Meio que voltando. Aí eu falei: o que, que aconteceu? Fala comigo! E a gente desesperada, eu quase não um tava na cara dele. E ele, tipo, também não sei. Então ele teve um, Desmaiou. um, des, um desmaio, bateu a cabeça e, e caiu, né? Só que assim, eu falei: cara, ele poderia não estar tá aqui. É. Então, quando a gente passa por situações que levam a gente, a morte de alguém, entendeu? Sim. Ou um acidente, infelizmente, isso traz a gente mais próximo para a brevidade da vida. A gente não precisa passar por essas coisas para entender que a vida é breve. É. Mas, infelizmente, quando a gente passa, é quando a gente sente. É. Nossa, ficou bonito isso, né? Infelizmente, quando a gente passa é quando a gente sente. Vocês podem cortar esse momento. É, infelizmente, quando a gente passa, coisa. a gente sente. <laughs> Mas agora é sério. O Júlio ficou gente... bem. É. E aí eu falei, cara, como é importante a gente viver o agora. Você imagina se eu tivesse brigado com ele, se eu tivesse passado uma noite ele de um lado ou de outro, a gente discutindo, e se ele realmente tivesse ido embora? Você entende? É. Não, não tô falando, não é, só essa, não é só a questão do remorso, não é só a questão do tipo, caramba, eu gostaria de ter feito alguma coisa, mas é de você não ter aproveitado os últimos segundos da melhor maneira que você queria aproveitar. Então eu sempre penso assim, vale a pena. E se, hoje, e se eu morrer agora? Eu, por isso que é muito difícil eu ficar com raiva. raiva sou a pessoa que eu sou, do mesmo jeito, que eu sou feliz e espontânea, eu sou é, espontaneidade e explosividade? Não. Pode ser. Não, não é essa palavra. Me ajudem aí, universitários. O okay, quê? Mas eu não sei o que você quer dizer. Tipo assim, eu, eu sou muito é, empolgada e, e espontânea. Do mesmo jeito da parte da raiva, eu sou? Explosiva. Não. É... Vai, gente. Hã? Nervosa, brava, não. não, mas tem uma palavra. Hã? Gente, ninguém vai me lembrar. Anotem aí no chat, explosiva. gente. Não é explosiva. Explosiva. Intensa, eu sou intensa. Então, do mesmo jeito que eu sou espontânea, eu sou. Impulsiva! Você colocou no, no Google. Eu coloco no Google. <laughs> então, eu acabo, tipo assim, na hora, tipo, você falou, ah, eu vou falar, D. Você veio com duas no meu peito, eu vou com três, entendeu? Só que ao mesmo tempo eu falo, ah, precisa disso? E aí, na mesma hora, eu resolvo com você e já tá tudo certo. Porque a vida passa. E não vale a pena. Entendeu? Verdade. E aí eu acho que talvez o segredo seja a gente viver os nossos sentimentos da melhor maneira, Rogers. Vivendo exatamente. Tipo assim, você tá triste, você tá triste. Não precisa é. fingir que você não, que você não tá triste. Se você tá triste, você tá triste. Se você tá feliz, você tá feliz. Se você tá com raiva, você tá com raiva. Porque, aproveitando que está falando isso. Você tá e, com raiva de mim! E você é uma pessoa que, que é, hoje tá muito engajada né, nas, nas redes sociais e tal, a gente vai falar disso lá na frente, mas. É, a gente percebe que hoje tem muito isso né as pessoas vivem uma vida que não é delas é o tempo inteiro sorrindo tudo que é legal viagens legais fotos legais sou perfeito poses, poses legais eu sou sensual eu sou e na verdade não é nada disso né? e, e aí e depois ou é né? tudo isso porque eu falo que a gente não é uma coisa só, né? Então muitas pessoas perguntam para mim: ai, como que é, é ser feliz? Você é assim sempre? Eu falo, na maioria das vezes. Mas eu tenho meus momentos tristes também. Sim. Mas o que eu acho que é a grande sacada é isso. Quando eu tô triste, eu estou triste. E todo mundo sabe. Então eu não faço videozinho. <laughs> Oi, gente, bom dia. Não, se eu tô triste, eu não faço vídeo. Ou então eu faço: é, gente, eu tudo bem? É... Não, hoje não tô legal. Porque gente, a vida é assim, são altos e baixos, é. e eu acho que também se não tivesse isso, a vida não teria graça. Você não saberia aproveitar quando você tá bem. Porque se tudo passa, o momento triste passa, então isso dá uma força, uma fé, tipo, cara, vai passar. Mas o momento bom também passa. Que aliás, já diria Chico Xavier, né? Isso também passa. Passa. Tudo passa. Você tá bem, você tá, tá na melhor fase Pé da sua chão. vida. Pé no chão! Ganhando dinheiro, tá bonito, mulherada ali te assediando. Camila! Ou, ou, no, <laughs> ou, ou, ou o inverso, né? Os homens, tá tudo fluindo, Tá no né? seu melhor físico, né? Mas isso também passa. Tá. Aí daqui a pouco, do nada, puta é. que pariu, tá lá na... Me... O, o, o emprego já não tá mais, ou Exatamente. tá ruim, aí já não tem mais ninguém na cor, aí tá sofrendo por alguém, não é? É isso. Aí tá lá no fundo do poço, você tá no fundo do poço, e aí você fala, meu Deus, não tenho mais vontade de viver porque eu tô no fundo do poço, lembre? E isso também passa. É Daqui isso. a pouco acabou. Aí muda, é, é o ciclo, né? Muito. E eu falo que é saber navegar, porque, gente, o mar tem hora que ele tá violentado ah, as... exato. aquelas ondas, não sei o quê, e tem hora que não tem nem onda. É. Tá aqui, ó, uh, uma Angra, prainha. Angra dos Reis. Não tem onda. Não tem onda. Aí você vai Margie pra Mar de É, <laughs> Olha, eu já. Não o é, é Pesca isso. mortal. Você já viu aquela série, Pesca mortal? Não, morro de medo. É o quê? É uma. É uma, é uma é mar mortal. Mar, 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 mar de Beringer. Chama Pesca mortal porque, meio, é aquele mar que. E os caras vão pescar caranguejo, aquele caranguejo gigante. É uma série da. da Mas do é verdade Discovery. que o caranguejo existe? É verdade, sim. Caraca! Ele é deste tamanho, assim. Ó. Chama Caranguejo das Neves é, Caranguejo Azul e tal. É na, no Discovery. Essa Nossa, série é isso. Meu. É um mar. Você já assistiu aquele filme Mar em Fúria? Já. Lembra aquelas? As ondas é, gigantes? É gravado lá. É aquilo é real. Você tá brincando? É Sério, assista, procura depois no Discovery. É, Pesca Mortal. É Caraca. muito legal. Porque é isso. E ó. Aí, Saber navegar. E mais, é o que você falou. Porque lá você, eu jamais iria. Né? As pessoas falam, meu, e eles vão. E eles navegam e eles pescam e ganham muito dinheiro com isso, enfim. É muito é Eu, eu tenho muito sonho, sabia? Com é. a ondas gigantes. É. Você, eu eu, Não, eu, eu tenho. Meu Deus! Eu e tenho a onda, um onda nunca me pega. Não. Mas ela vem e eu começo vem. a correr com todo mundo. e falo, vem. gente! Vem. Corre. E aí a onda vai, e aí, graças a Deus, nunca acontece nada. Mas é, eu sinto sempre que são tribulações. Porque é, a vida é assim, tipo assim, fases que. é um negócio muito louco, né? Muito. Se a gente conseguisse é, Deciprar. interpretar. Outro dia eu sonhei que eu tava em cima de um cavalo. <laughs> olha a brisa. E aí não. eu tava andando ali, e daqui a pouco eu parei embaixo, um pé de jabuticaba. e eu fiquei comendo jabuticaba assim, no galho em cima, em cima do cavalo. Que delícia. Não, não tipo, né? Aí, aí eu até falei, falei pra Camila, eu falei, eu acho que eu vou ficar milionário. Porque eu sonhei também, tinha uma cachoeira. E aí, depois, ó, se alguém entender de sonho aí. Não, depois... eu já tô aqui, eu já tô capitão. Manda já. nos comentários pra gente qualquer. É. Juro, tinha uma cachoeira, a água era mó bonita azul. Aí tinha uma parte de baixo, assim, que formava uma piscina natural. Aí eu parei, assim, na borda e eu olhava o fundo. Tinha muita pedra brilhando, assim, no fundo. Diamantes. É, aí eu mergulhei, eu saí com um diamante deste tamanho, enorme. Só que tinha diamante, tinha esmeralda, mas esmeralda gigante, assim, que eram umas pedras. E eu catei oh, um monte geez. daquelas pedras azul, verde e tal. E saí e falei, nossa, eu achei um monte e tal. E aí eu não lembro mais do sonho, mas era isso. Como você não, le Como você não lembra? do restante do sonho? Mas eu vou embora? Porque aí depois eu lembro do cavalo e da Jabuticaba. Então, é, é umas aspiração, né? Porque você tá lá com diamante, daqui a pouco você tá num cavalo Eu já tenho a explicação. É, glória, Glória. glória. E depois... Eu já tenho a explicação desse sonho. Vamos lá. Eu vou te falar agora. Fala. No... Eita! Pega, pega essa, Pega isso daí, que agora eu vou falar muito forte pra você. Atenção. Estou lendo o livro de São Francisco de Assis que fala justamente sobre a humildade, sobre o desapego aos bens materiais. Você estava de um lado com o um cavalo e a jabuticaba. O que, que é isso? Natureza, simplicidade da vida, as coisas que realmente trazem a nossa é. felicidade. Do outro lado, diamantes, esmeraldas e várias coisas que são a riqueza. O que você escolhe? A alegria e a felicidade da natureza ou a riqueza e a pobreza? Porque muitas vezes <laughs> É... Mas gente, Ainda bem eu que tô ela... rindo Ainda bem que ela faz merchan e é da cor Não, mas pode não parar tá eu, é assim. que eu, levo tudo, eu fico brincando, levando humor na coisa Mas tem um sentido sim Você, você levou as, os dois lados E eu acho assim, o, o dinheiro não é ruim Desde que você não se perca o dinheiro não é nada ruim, porque você pode ser uma pessoa boa e com o dinheiro você se tornar uma pessoa melhor ainda. Só que se você for uma pessoa ruim, tinha um pé um pezinho ali, Aí. o dinheiro vai te tornar uma pessoa ainda pior. Então é saber esses, esses dois lados, entendeu? Saber quem você é, aquele cara que está em cima do a cavalo, gente... comendo jabuticaba, uhum. que vai continuar, mesmo com todo o dinheiro, em cima do cavalo, comendo jabuticaba. E ajudando outras pessoas a comer jabuticaba também. Para pra pensar nisso. Uhum, Foi uma reflexão entendi. muito maravilhosa. Vou tá. até tomar uma água. Toma, é. é... Porque é o seguinte. Você não tem essa interpretação do sonho? Não, eu não tenho nenhuma. Não, Mas como não? não, não tá, tá muito nítido. Gente, comenta aí no chat. Pra tá mim, a minha interpretação é a seguinte. Você tá se perdendo, Rogério? Peguei um, você tá se perdendo? Peguei um diamante. Eu não vou deixar você fugir. Fiquei rico. Comprei um cavalo. Eu fugindo, gente. E um pé de abutical. <laughs> fiquei lá de boa. Você boca. está se afastando da sua essência, do seu eu verdadeiro. Aquela que, que cara, vai todo é. pro... <laughs> É. Mas vamos falar Oi, sobre isso. Tudo? <laughs> Gratiluz. Ingrid, Grati... Mas vamos falar sobre exemplo. isso. Não, a gente está com pouco tempo, eu preciso falar sobre a sua carreira. Tá bom, mas depois vamos falar sobre a essência, que é muito importante, que tem a ver comigo. Ah, é? Mas vai, vai na sua, que talvez eu responda nas suas perguntas. É verdade. Vai lá. Tá Vou bom. deixar você apresentar o seu podcast. Você fez Wolf Maia, também mais uma do Wolf, né? Você também fez? Também, todo Ah, mundo... para. Eu, Camila, você, todo mundo da Liliane Opera, todo mundo fez Gente, Wolf você Maia. Você tá zoando? Sério? Que da hora, que ano que você fez? Eu vários, am... eu fiz em 2009, 2010, Nossa, 2008, 2011, 2008, 2009, 10. Eu saio, eu acho que eu finalizei. Você em 2010. saiu, eu 2010. entrei. Eu é. acho que você sa... Sabe quem era da minha turma? Não, eu acho que eu me formei em 2011. Da minha turma Não. era eu entrei em 2011. Tinha milhão. algumas pessoas que hoje estão nas novelas. Ai, que show! É. A Maria Casa De Vara, da minha ah, turma. Ele é top! Gente Uma boa ótima demais. atriz. Ah, Ela é muito você ela é mesmo? A gente causava lá no. no Volvo. Mentira, era muito, é... e ela parece tão mais tímida, né? O Júlio Oliveira, da Record, que faz novela lá, era da minha sala. Encontrei ele ah, esses ok. dias lá, na, na TV. A Paula Oliveira. Paola ela Oliveira entrou, eu, eu entrei ela tinha saído. E ela tinha acabado de fazer testes. Eu falei várias vezes que eu vou fumar. Eu tô esperando até agora ele me contratar. o, o esse, esse curta que você fez. Mentira, eu tô esperando o SBT mesmo. É, o, então, curta Graça. Você já... Foi, foi o quê? Uma produção da, da igreja, ou é coisa... Não, na verdade, eu sempre fiz muitos trabalhos para faculdade, né? Ah. Então, eu me formei em administração de empresas, com ênfase em, em comércio exterior. E aí, eu emendei no teatro. Só que antes, eu já fazia teatro em várias escolinhas, assim, de, de bairro. Teatro de rua. Eu ficava... Gente, eu entregava panfleto da, das minhas peças de rua. Sério? Tipo, vem aqui às 18 horas, que teremos uma peça aqui na rua. É, minha filha, mas isso aí... É isso tudo. é o artista, né? Uhum. E aí, eu cantava nessa peça, tocava violão, brincando. E eu tinha 16 anos. É. E aí eu tinha feito a peça também na igreja de São Francisco de Assis e, e Clara. Francisco e Clara, que chamam, o musical. E ali eu cantava também e interpretava com os meus amigos, o Robson ainda, que são meus amigos até hoje, amigos de longas datas. Que legal. E são incríveis, que estão cheias de graça, que é meu programa de YouTube, que eles cantam e tocam. Você tá. hum. fez novela? Fiz. Qual? Eu fiz Escrava Mãe. Que eu era elenco de apoio lá. Tá. Eu, eu contracenava com a Luísa Tomé. Ai, uma gente grande boa, elenco, maravilhosa. Tomé. Eu podia trazer ela aqui, tem um Vou contato dela. De eu já estou com é ela. Mesmo. Você também tem. Te Mas vamos ela chamar. é maravilhosa. Ela é uma querida. E a gente gravava lá no Polo Cinematográfico de Paulínia. Tá. E aí eu gravei foi a minha primeira novela. Só que depois eu comecei a fazer muitas participações no Multishow com Rafinha Bastos. Tá. E fiz também a Terra Prometida. A Terra Prometida eu fui como participação. Gique! Hum, hum. Hum. Chique, record, tá é record? Sim. Aí eu fiz participação com aquela Manuela. Ai, gente, eu sou péssima de nome. Mas ela, era, ela fazia Nanda da Malhação, que ah, tinha par com o Toro. Maravilhosa. Sei. Nanda, a Bruna vai pesquisar porque ela é maravilhosa. Eu a Nanda de Malhação, velas... que fazia personagem com o Era o casal mais favorito da Malhação, ah, Nanda é? e Toro. É. E aí ela tava nessa a terra prometida. E aí eu fiz uma cena muito legal com ela na banheira, que tem aí, se vocês procurarem. E... Na banheira? Igual a banheira do Google. Não, eu, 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 eu tipo. Mano, eu tipo... Hã? Não. Amanda Klein. Aman... Amanda... Amanda... alguma coisa. Amanda Françoso. Am... Ah, agora... Eu... <laughs> Olha o e aí eu fazia uma cena com ela na claro. banheira eu falava que ela ia casar. E eu, naquela época, né, a gente dava banho nas, ah, nas, nas rainhas. Pessoas, é, é. E ela cheia de pétal, não aparecia nada. Aí. Eu só ficava, tipo, passando a mão no cabelo dela, assim. Mas tinha um texto que era maior do que toda a novela que eu fiz do <risos> <risos> O texto da participação era, era maior. Não, tinha três linhas, né? Não, é, esse tinha duas era páginas. O boa. outro eu tinha, eu tinha duas falas da no novela inteira, Puts, que era elenco de apoio. É. Mas era muito legal, porque eu tive a vivência ali do set de gravação. De gravação. Conseguiu, hum. né? Não é. Não. Que estranho. Eu vou achar... É Amanda alguma coisa. É. Não é. touro O touro, coloca touro Toro. da. Toro? Amanda Toro? Ah, não, mas não precisa também, as pessoas que sabem. Agora ela vai procurar, porque ela é uma produtora toda. Amanda galáxias. Toro? Não. É Nanda alguma coisa o nome dela. Nanda Fernanda? É que... man, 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 mantelli, Mantelli. Isso! Não. Martinelli? <laughs> Não, gente, por que que eu tô esquecendo? Eu sou péssima pra falar nome. Mas tudo bem. Hã? Tá tomando nome é, agora. Gente, não tá faz com isso memória. comigo. Não faz isso. Tá faltando, tá faltando magnésio. E é. depois das novelas? O que que você fez de, de... Não, aí depois eu ainda fiz... É, SBT, Multishow. Carinha de Anjo. Carinha de Anjo. Carinha de Anjo também fiz uma participação é. com as crianças, foi incrível, muito maravilhosa. E eu amo SBT, todo mundo que me conhece sabe disso. Tô esperando eles me contratarem mesmo. Você faz muita coisa lá, né? Você tá participando lá de vários programas, né? Eles me chamaram muito depois que viralizou o vídeo em 2020, hum, finalzinho é. de 2020. 2020 eu fiz bastante coisa lá. Eu tinha um quadro de humor lá no programa da Patrícia, mas então, acabou o programa. An antes de viralizar o teu vídeo, aí você tava na área do Merchan. Sim. Certo? Fazendo merchan. Que tô até hoje também. Sim, é. Fazendo o merchan. Como que você entrou no esquema do Merchan? Meu, é muito louco essa história. É, é muito louco mesmo. Por quê? Eu já fazia teatro e já tinha feito novela. E aí eu lembro que o Ricardo, que é o ex da minha, da minha irmã, eles tinham uma empresa. E aí, juntos. Deixa eu ver. É essa! Qual que é o nome dela? Rafaela Mandela. Falei? Falei! <laughs> é tudo Rafaela a ver. Manoel. O nome da garota é Rafaela Mandela, fala Nanda. A Amanda. Amanda, é. Rafael. Valeu. Isso, Amanda, Amanda com o Rafaela. Mas tem o Mandelli muito. eu lembrei, olha que é. bacana. Eu não lembrei o nome principal, mas é, o sobrenome dele. Amanda Mandala, <laughs> né? É. Hã? Confundi, Sabe, é porque ah, a Nanda era o personagem. Ah, era o personagem. Ah, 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 obrigada, amor. Ah, Júlio é incrível, gente. A minha irmã fica com raiva dele e fala: o o Júlio sempre Júlio... defende a Thaís. Eu falo, não, é que ele tá certo. É, ele é seu marido, ele tem que defender mesmo. <laughs> ele tá sempre certo. Ele é um santo, é o São Júlio. <laughs> Porque tem que ser um santo pra te aguentar, né? Para, Rogério, <laughs> que você é minha versão masculina, todo mundo sabe disso. Não sou, não. Então, e aí você. Falei cê... que é pra Camila, isso fica a Camila, você... não dá muito certo. Porque a gente dá, a gente dá muito bem. E o é... Rogério sou eu masculino. É. Ah. Aí o, o Ricardo. aí ah, eu tô com essa mania, já fiz duas vezes isso. É mó legal, né? <laughs> é porque você escuta daqui, <laughs> criança. É, é, A SMS. Hein? Esse, Esse SMS. microfone é mó legal. Ó, deixa eu te falar. Porque se você, se você fizer ele pertinho, ó... Você tá me ouvindo? está tá me ouvindo? Bem dormido. Que isso? Dormindo, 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 dormindo. <laughs> Ei, ó, se você chegar perto... <laughs> chega perto <laughs> dele. Que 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 Aí, que que? Não, você consegue... Ó, você tá me ouvindo? Tô, tô te ouvindo. Não fica a voz de locutor de rádio de FM de meia-noite. Vamos fazer toda a entrevista tipo, assim. Tipo, boa tarde, boa Estamos noite. começando. On the cast. fique com a gente até duas da manhã. Eu amei isso. É muito legal. Coloca uma música de fundo que agora eu vou fazer uma telemensagem mensagem. Vamos Tanana, fazer. Nanana, nanana. Atenção. Vamos lá, ao vivo. Ao aniversário vivo. de alguém hoje? Coloca aí no chat. <laughs> é seu aniversário? Eu vou fazer especialmente é... uma mensagem para você. Você que está aniversariando. Tem algum comentário aí no chat, Bruna? Alguém que está fazendo aniversário? Bruna, vai ser para você. Você é uma querida maravilhosa. Uma princesa gostosa. Mentira. Você está aqui de produtora, mas eu gostaria que você estivesse na lavoura. Mentira. Você Muito é boa. tão linda e tão maravilhosa. E eu desejo um ano de graça e de glória. Só para rimar. Rogério. É Essa pra você. mensagem é da Thaisa para Júlio. Meu amor. Júlio. Agosto, setembro. November. Outubro. Dexam. <laughs> Olha o Dexamber. Olha o inglês da garota. Dexabre! É, vai fazer Gente, eu amo esses momentos. Eu sou movida por música, sabia? Eu amo música. É muito legal. Ó, né? oh, essa é a outra versão. Essa tá meio. Meio gospel, né? Muito lenta. A gente não combina Sim, com coisas muito, muito lentas. É do George, ó. <laughs> Comercial de shampoo, né? <laughs> baixa aqui, baixa aqui, desmaia. <laughs> Quebra o microfone. Acabou com o cenário. Sem, acabou com o cenário. Não temos. Aonde até, até onde é essa <risos> câmera? <risos> Você tá pegando aí? Não dá, gente. É, meu amigo. Isso é o que acontece com a pessoa que usa drogas. E eu não tomo nada, e não bebo nada, nem a água eu tô tomando. <laughs> é chá. Aqui a fonte é inesgotável. Oi, <laughs> gente. Tem alguém assistindo? Fala para eles não se assustarem comigo, Ninguém por tá favor. Ninguém tá assistindo, Thaís. A gente pode fazer o que a gente quiser. Tá todo mundo assistindo. E depois é mais tá assistindo. Gente vai As pessoas não conseguem assistir isso. <laughs> ah, eu, eu mudei. Vou botar o óculos, senão eu não enxergo para ler e fazer a pergunta. Atenção, Thaisa Pelosi. Ah, Depois que você Atuou em Escrava Mãe, Terra Prometida, carinha Chiquititas e Carinhas de Anjo. Chiquititas não, quem ah, fala não? essa informação? Você tá falando sem. Tô... Ele aí vai chutando. Globo, malhação. Carinha, carinha de anjo. É que eu confundi, não era chiquititas e carinha não, de anjo. Chiquititas não, chiquititas é um, carinha de anjo ah, outro, tá. é outro. Mas tudo bem, é tudo é é, novela infantil maravilhosa. É. São lindas. No SBT, é repórter do A Tarde é sua. Sim! Ah. Gente, isso foi muito legal. Eu não acredito. Você não sabia dessa parte do meu filho? Chegamos na pandemia. Você me perguntou. Eu, eu, gente, eu dou na cara dele e vocês dão. Ele perguntou como é que eu entrei no Merchan. Eu nem respondi, ele tava falando outra pergunta. Agora que eu tô me ligando. Por que, é que você não respondeu? Por, agora eu vou responder. Que você né? demorou. Fala, como é que você A gente entrou, começou viu? a cantar, porque a gente aqui, ah, é... é... Você me desvirtuou da pergunta. Como é que você entrou no Merchan? Eu desconcentro, né? Como Mas eu vê? volto pro foco, tá vendo? Ah. Aqui, ó. Aqui, meu humor, meu é, Já bem. vou falar por, do A Tarde é Sua, porque daí já é o, meio que o contexto da história como eu entrei no Merchan. Você era em 2020, eu saí do Merchan. Mas não saí do meu chão, saí da empresa que eu representava, que eu era exclusiva. Que era Nisso, do Ricardo, que era do Ricardo, exatamente, Seu ex -cunhado. Do meu ex-cunhado. Que é meu maravilhoso. Que vende colchões. continua no meu coração. Sono Quality. O colchão da saúde. Eu fiz mesmo. Eu já pra fiz. Ele. Você fez, eu que te indiquei, tá, querido? Você me deve muito. Depois ele não quis mais que eu fiz. Me fizesse. deve muito dinheiro, porque eu já indiquei tantos meninos pra fazer pro produto. Programa também, tô <laughs> Programa de TV, tá, gente? Menino, uma vez eu tava no mercado e eu falei: é. Não, eu tô atrasada pra fazer o programa. Aí o senhorzinho tava muito best meu. Eu ajudando ele a pegar as coisas tudo. Aí na hora que eu falei: Piu, putz, Pior que eu preciso ir, que eu tô atrasada pro meu programa. Aí ele olhou Filha. de cima a baixo a ele: Você está quero. no caminho errado, filho. Não, ele, claro. Aí eu: Preciso ir. Aí eu pensei, explico, não dá tempo. Aí eu, é um programa de TV, mas eu não sei se ele ouviu, Sim. acho que ele ficou pensando, nossa, era tão legal. É... <laughs> Essa menininha danadinha, sapatinha. Mas enfim, o, o Richard, que eu sempre, sempre chamo de Richard, ele na, em 2020, quando chegou a pandemia, ele falou, tá, eu não consigo mais continuar com os Merchants, só que eu tinha um contrato tá. de exclusividade com ele. Então, Sim. assim, fazendo merchan não fazendo merchan eu ganhava uma quantidade de valores. Tá. Só que a pandemia chegou e. Quebrou todo é, mundo. Quebrou todo mundo. Aí ele falou: não estou te dispensando e nem te demitindo, preciso de você. Uhum. Mas eu não consigo pagar o seu salário. Gente, nessa uma semana eu consegui co outros clientes, tá. que foi por Deus, que até hoje eu falo, Senhor, obrigada, porque eu não sei como eu ia pagar minhas contas. E ao mesmo tempo, apareceu essa oportunidade das pílulas, que são. É... Pequenas entrevistas com médicos, pílulas mesmo, tá. tipo, dois, três minutos. Okay. Só que falando de saúde, porque tava a pandemia, tinha acabado ah, de chegar a Covid e ninguém sabia nada. E o que, que aconteceu? Eu já tava fazendo isso no meu YouTube. E aí, a Maga, que é a irmã da Sônia Abreu, Sim. viu. Ah, que e legal. aí, acho que comentou com o Elias e com a Sônia. Falou, gente, isso aqui que a Thaís tá fazendo é legal. Aí é. eles falaram, vamos trazer. Então, na verdade, eu já levava pronto o material. Ah, tá. Então, eu já gravava jogavam no meu YouTube. A... Ele jogava, aí Puts, eu comecei a gravar legal. exclusivo para eles, sem legal. colocar no YouTube, entendeu? Ah. E aí, a gente aí passava todos os dias. E aí isso ficou um tempo. E aí eu não podia fazer merchan na Sônia e ter as pílulas. Sim. Então é, eu não, não ia pra pra a Sônia. Não Mas eu continuava fazendo merchan em outros lugares porque eles abriram essa exceção. Porque, na teoria, não se pode fazer merchandising e estar tá em jornal. Né? E tendo um quadro teoricamente. É, você não até pode onde... ter dois produtos no mesmo É, tipo produto. assim, ah, porque daí eu tô é, puxando sardinha. É como se você nossa, Sim. ela está falando da Covid e está fazendo produto. Então Sim. vamos. É como se fosse uma. uma um crédito maior, tipo, olha, Isso. entendeu? Aí o que aconteceu? Vou voltar lá atrás, aí eu comecei a fazer top term. E aí que a dona dessa me tá. viu lá na rede vida e ela achou que eu era exclusiva. E ela falou: ah, eu queria que você fizesse o um merchan para mim. E ela falou, tô precisando de alguém tal. Aí tava o Luiz, que é o diretor também. Aí eu, aí eu saí para fazer outro merchan. Aí ela falou que, que queria fazer comigo, mas eu não podia, porque eu era exclusiva. Eu falei: não! Tá. Não. não sou mais, não. Claro que e não. E o Luiz falou também pra ela. Falou, é. não, ela tá disponível. E aí, meio que a gente já fechou. E aí, desde então, eu faço top term. A Sonoclarity voltou depois. Tá. E eu até fiz alguns mexantes para eles, tá. com o Ricardo. Só que daí começou a ficar muito difícil. Porque eu já tava aqui em São Paulo. Sim. E aí, para ter que ir Aparecida pra fazer, eu não conseguia. E aí... Eu tive que ir escolhendo. Uhum. E aí, nesse momento, eu optei por ficar aqui, que era onde tinha. É, eu já tinha feito né, meus contatos também. Não tinha como eu falar, gente, tchau, yeah. beijo, tchau. E aí, eu, eu, querendo ou não, começou a ter menos merchan também na Sono Quality. Yeah. Eles começaram a fazer mais na TV Aparecida, por isso que eu não conseguia ir, porque era solar. Não tinha mais aqui em São Paulo. E agora eles estão, acredito que, mais no, no off. Fazendo mais internet. É. Como que eu entrei no meu chão? Vou tentar resumir, tá? Richard de Tatiane, minha irmã e meu ex-cunhado. É. Tem a empresa Sono Quality. E aí, a Tawane, minha irmã mais nova, tem uma. Ela é Rádio TV, fez Rádio TV na faculdade, fazia muitos trabalhos para ela. E aí, ela fez um trabalho de faculdade. Eu era apresentadora dela e eu fazia várias coisas, entrevistei a Penélope Nova. E foi é. super legal, foi um programa super top. E a gente assistiu no teatro da faculdade num telão muito grande. E o Ricardo foi. E eles tinham um preconceito com mulheres fazendo vendas de, de uhum. colchão, porque esse produto tem que ser homem. E aí, quando o Ricardo me viu apresentando, ele falou, gente, olhou pra minha irmã e falou, a Thaísa leva jeito. Aí a Tatiane falou assim: leva mesmo, mas você sabe que colchão quem vende é homem. Ele falou: vamos fazer um teste. Olha. E aí ficou nisso. Aí eu falei, não. Não. Ele falou assim: eu quero você. Eu falei, não. não. Por Eu tinha muito medo. Você lembra do o ator das Casas Bahia? Sim, <laughs> Fabiano. Todo mundo conta essa história que é. ele ficou muito veiculado. Ficou... É, ficou... A é, marca. Com a, com a cara do produto e não consegue fazer mais nada. Mas ele é top, ele é como, um grande ator. Como é o, o, o garoto propaganda da Bombril, como foi o Sebastian da C&A e tantos outros. E que na época marcados. eu só enxergava uma coisa, é. tipo, ah, eu sou atriz, eu, eu quero fazer teatro, cinema, TV, eu não posso vin vincular a minha imagem a um produto. Só que, caramba, tem um lado positivo disso também, né? Uhum. No caso dele, do cara das como que, eu que é o meu nome, Fabiano. Dele? Fabiano, ele é muito fera, já assistiu ele uma é. peça dele, ele é muito ele ator. É muito e aí, você fala, caraca, esse cara podia estar tá muito podia. estourado. Só que também foi muito bom para ele, porque eu não sei como foi o contrato dele, mas para é. ele ele ficou conhecido é, também. O contrato como... dele, foi, segundo informações, não sei, né, mas reza a lenda que foi muito bom. Ele ganhou meu dinheiro com isso. Mas é o que você falou: é ruim, porque às vezes um grande ator, uma grande atriz, que fica taxado né, com essa questão do. Da, do, da publicidade, do mechan, e acaba. As pessoas, eu não sei por que, que existe isso. Não tem que de ter De a oportunidade pra outra coisa por conta disso. E falando nisso, também tá acabando o tempo que eu sei que você tem que. Não, pro, dá pra um gente ir embora 8h30, cara. Ah, é? Sim. É, são faltam dez minutos. Pra 8 e 30 É. Mentira. Cê, dá pra gente ir embora 8h40. Tá bom. Mas vamos lá. Pegando, não, mas calma. Aí eu eu recusei. Tá. Eu recusei. E aí, depois de um tempo, depois que eu casei, eu recusei mesmo. Fiquei um ano e pouco. Hum. Porque eu realmente tinha medo de vincular a minha imagem ao produto. Aí, depois de um ano e pouco, eu fiz um teste na Gazeta com a. Cla com a? Cátia. Com a Cátia Fonseca. Katia e aí Fonseca. deu mais ligações e aí eu fiquei. E aí eu fiquei três anos na empresa, gente, então, fazendo em muitos lugares. Aí. Sabendo, porque a galera te acompanhou, fazia gazeta, fazia outras emissoras, etc. e principalmente a Rede Vida. Sim. E a Rede Vida, por você ter já essa coisa lá de trás, como você falou, da religiosidade, ser uma pessoa já né, envolvida com isso, ah, você se tornou ali a queridinha dos programas da Rede Vida, principalmente dos padres. Hum. Né? E, é, Mais porque, ou menos, vamos chegar lá. É, e dos padres. E aí. Com essas suas loucuras, porque quando a gente fala de uma emissora católica, as pessoas são mais certinhas, né? Ninguém vai chegar zoando. E você chegou lá tocando terror. <laughs> Tocou terror. Até que o dia que você imitou a Joelma no programa do padre. Marcos, né? Foi? Padre Juarez. Ah, foi do Juarez? É porque eu vou falar pra vocês, você falou aquele dia dos pais, mas na verdade uh. é eles que são meus queridinhos. Eu amo não, tanto sim, eles é. que eu acho que, na verdade, foi. Eu, eu, eu amo muito, gente. O padre eu Marcos, sei. o padre Juarez. Ele é um. Querido. E o padre Juarez é aquela pessoa muito bondosa. Quem não conhece, pelo amor é. de Deus, tem que conhecer. Ele é muito generoso. Ele então, é. ele sempre, a gente sempre teve uma, uma conexão muito grande. Uh. E isso eu falo que a gente teria independente da emissora. Se eu encontrasse ele em outra emissora, a gente teria essa conexão. E você sabe que é uma coisa de conexão mesmo. É. É. Tem apresentadores e pessoas que você consegue desenrolar Exato. melhor do que outros. Exato. E tá tudo bem, tá porque tudo é vida, é convivência, Isso. é a troca. E aí, com o Padre Juarez, sempre foi assim. O Padre Marcos já era mais sério. E aí eu acho que ele vendo eu sempre baguncei, é. ele foi soltando mais. E o padre, o padre Marcos, ele é essa pessoa. Só que é aquilo que você fala. E que a gente sabe: tem lugares que a gente não consegue. Sai, se soltar tanto é. e aí comigo ele acabava se soltando mais com o Padre Juarez, o Padre Jurez já sempre foi muito solto muito tipo assim para fora muito autêntico uhum. gente zero preconceito uma pessoa que eu falo da, com a boca cheia porque o Padre Jurez é assim então ele sempre levantava a bola e eu cortava Pum, é, então era uma tro... era um time gente e aí ele foi zoou ele no dia é. isso é muito legal porque eu tava numa passando uma semana de muito muita chateação porque todo mundo chegava em mim e me falava meu dá uma segurada a alegria demais incomoda, Thais. Abre seu olho, você, você fica você fica feliz, percebe? As pessoas não gostam. Aí eu comecei, eu deixei isso atravessar, eu não sou assim. Só que tem fase da nossa vida que a gente fica, né? É. Aí eu falei, nossa, será que eu tenho que mudar? Eu tô incomodando. E eu não nasci pra incomodar. Eu quero que as pessoas se sintam confortáveis em estar comigo. E não que, tipo, ah, essa felicidade incomode, tá é. incomodando. E aí eu tava nesse dia muito mal. E o padre Juarez já chegou com muita alegria. Só que eu tava mal, gente. Aí ele foi falou, eu, ele fez o Merchan comigo, aí depois do merchan ele falou: Ah, e você com essa bota feia aí? Eu falei, ah, que bota feia, o quê, rapaz? Aqui é Joelma. Só que o sonoplasto Rodrigo, na hora ele colocou Joelma. Nisso que ele colocou Joelma, eu já peguei o microfone que tava na mesa. É. Já comecei a dançar, porque é música, né? Colocou <laughs> a música, já. Ê! E aí o pode se acabou. Porque, tipo, ninguém esperava. Então ele começou a rir muito e não sei como, gente, porque não era um hábito da Rede Vida fazer isso. Sim. As meninas lá do que cortam, que faz é. coisa pro Twitter, cortou, falou: O que, que aconteceu aqui no Bendita Hora? E aí foi no Twitter que viralizou. Ah, que legal! No Twitter começou todo mundo: o que, que aconteceu? Rede Vida, como assim? Quem é ela? Quem é? Ele? E aí começou a ir pra outros lugares, e aí outras páginas. E aí o que foi muito maravilhoso, a minha. Coisa com o SBT, que eu falo que é muito louca também, que eu, desde criança, eu amo SBT, eu amo é. SBT. Eu, eu, o vídeo viralizou numa quarta. Na quinta-feira, o diretor do Domingo Legal me mandou mensagem, me ligou, que ele viu que eu não respondia a mensagem, ele me ligou. Quem passou o contato para ele foi o Thiago Rocha, da hum. Tarde é sua. Falou: Olha, preciso do contato da Thaisa. Domingo, ia ser ao vivo, a Joel ia estar tá lá. Aí ele falou: meu, é. vamos fazer o encontro das duas. Sim. Então foi tipo assim: lugar certo, na hora certa, com que as legal. pessoas certas. Foi muito incrível, gente. E aí eu conheci a Joel ao vivo no Domingo Legal. Ele conseguiu me ligar, porque eu não vejo mensagem do WhatsApp. Até hoje eu não vejo, né? Temos 450 mensagens, mensagem de um ano atrás. Eu tô respondendo as pessoas que estão me dando parabéns do ano passado. Já já vou fazer aniversário novamente. É um absurdo. É, olha, que bacana. Muito é muito bacana. É um absurdo. Isso Mas é, é verdade. Que eu cansei de brigar com ela. Nossa. Eu mandava mensagem, ela, não, ela responde. Ela não me liga, duas meu. Duas semanas depois eu falo, gente. Para que você respondeu? Mas, ó, deixa eu te contar uma coisa muito importante. Ah. Oh, isso para mim foi uma resposta. Tá. Na semana que eu tava mal, tipo assim, escutando as pessoas falando, dar uma segurada, pra mim esse vídeo foi a resposta, seja você. Porque naquele momento eu fui muito eu. Eu tava triste, o padre ah, foi lá, é, me animou e eu, animou, eu ali. Assim. E aí viralizou todo mundo mandando. O Vlad falou isso uma vez na Sonebra, Falou, Não teve um comentário negativo. Ninguém falou, ai, ah, que, que ridícula. Ou dá uma segurada, ou você tá querendo se aparecer. Porque muitas pessoas falam isso. Acham é, que a gente é alegre. É a, gente tá, a gente é aparecido. Não, gente, a gente é assim. E, e realmente, às vezes incomoda. E eu sei que é complicado. É que, é, que às é, vezes, incomoda porque a pessoa gostaria de ser, ou porque a pessoa não. Sei lá, ela tem algo dela que ela queria, mas não consegue. Ou então tem vai, vergonha. É e aí você acaba é, achando ruim. Na, na pessoa. Falam que quando a gente não gosta de algo, é porque ou a gente é, ou a gente gostaria de ser. É, e é verdade, geralmente né? Geralmente é a troca, né? C, c, quando dizem... Tem um termo que é... é esqueci agora. É, mas é tro ó... É troca não sei do quê. Que é isso. O que incomoda no outro é porque você... Tem, né, ou, tem ou você né? gosta de ter. O importante é a gente ser a gente. Porque... Pessoas é, e... sempre vão querer colocar a gente num quadradinho. Não, né? e aí foi muito legal. Porque depois viralizou, aí você conheceu a Joelma. Você foi fazer as lives, né? Sim. Apresentou gente. o show. e caramba. Olha a Joelma. Primeira live da Joelma. É. Sem ponto. Sem TP, né? Nem... É, pra eu quê, fui. Né? Aí no YouTube. Aí a Joelma lá, a gente é. brincando. Aí ela... Então tá bom, eu vou lá me trocar. Aí eu... Oi? Ela, eu vou lá me trocar. Se vira aí, tipo, é. desse jeito. Então foi uma confiança que foi de primeira, assim. Que legal. Ela simplesmente falou, tá... Eu fiquei, acho que, gente, eu não lembro, mas eu fiquei muito tempo. Eu cantei, eu dancei, eu entrevistei o cara, eu chamei outra pessoa para cantar. Tipo assim, ela me deixou lá e foi se trocar e foi comer e ficou. E eu, gente, é. meu programa, meu Que legal. E ela é muito generosa é também. Né? Então, você percebe quando o artista não tem aquela coisa do tipo... O Juarez não é assim. O padre não tem medo de te jogar a bola lá pra cima pra você é, cortar. Porque não porque tem não essa tem segurança, é. Não tem medo de tipo... Ai, mas e se ele aparecer mais do que eu? o quê? A Joel é okay. a mesma coisa. Em nenhum momento ela teve receio ou medo, entendeu? Ela sempre... Ela falava assim, ó... Tá, eu quero que você seja você. Porque eu falava... Mas o que eu vou fazer? Ela... Seja você. Então, é isso. É isso. Ser quem nós somos. Porque é o diferencial. Todo mundo é de um jeito diferente. Uma, entendeu? Vez, uma vez eu vi um negócio que é muito legal. Acho que eu já falei isso, mas vou falar de novo. Fala, fala de novo que eu não tava aqui. Essa, esse medo das pessoas, principalmente artista, né, quando tá ali na televisão, em algum lugar, o medo do outro tomar o lugar, ou aparecer mais, é. ou brilhar mais. E uma vez, não me lembro quem é, mas foi perguntado a uma cantora, depois eu se eu investigar eu vou saber quem é, mas enfim. Porque tinha uma existia uma cantora X que já fazia sucesso e veio uma nova que tava na mesma pegada. E aí perguntou-se pra essa cantora, você não se preocupa, não tem medo da fulana estar nessa mesma pegada ou querer aparecer mais, enfim? Ela falou, meu amor, olha pro céu. Ai, que coisa mais linda! Olha pro céu. Você nunca vai ver uma estrela atropelando a outra. Tem milhões de estrelas, nenhuma atropela a Tem lugar para todo mundo. É isso, então tá tudo certo. Exatamente isso. Não é, e é isso. Que lindo. E assim, tem lugar para todo mundo e a gente sabe exatamente o que é nosso, chega até nós. É. A pessoa bloqueando não bloqueando, se for pra você estourar Sim. e para você ser maior, que para mim não existe isso também, porque é. eu acho que a gente, todo mundo aqui é igual nesse sentido de, tipo, meu... É, lógico, ca cargo, as pessoas acabam se, se colocando em cima disso, é. né? Se, se garantindo em cima disso. Só que aí a gente tem que lembrar que a gente não é nada, né? ao pó veio, o pó restonachos. <laughs> então, tipo, mano, isso não... Não adianta nada. Então lembra sempre da sua essência, de quem você é, porque essas coisas são passageiras. Tudo passa. O que você falou lá no começo. Tudo passa. Então assim, até a fama, tudo. tudo isso, tem um momento que você tá lá, aí vai vir outra pessoa que depois isso. vai estar tá, e tá tudo bem. Isso não é ruim. Isso é o fluxo da vida, é o saber navegar, entendeu? Tá no mar vai saber navegar. É, já diria já, Seja diria, você, diria, e lembra. Já diria o filósofo. Tudo passa. Tudo passa. Até uva oh, passa. Ô, Glória. Tudo na vida é passageiro. Menos cobrador e motorista... Aí, é, agora você tá fazendo várias participações ainda lá no SPT. Né? É, você fez verdade... o, o Celso Portioli, fez? Eu fiz, aí depois eu fui Passa, de novo repassa. pro... Gente, o meu sonho era levar a tortada mostrou. e você dar a tortada. Levei ah. e, e dei. Mas era ainda aquela meu. que era mecânico. Ah, não. Tem que agora ir... eu quero ir de novo. Ô, oh, gente, me chama novamente. Eu quero dar a tortada. Quando você for, fala para eles me levar vamos, pra gente fazer vamos. umas tortas na cara, viu? Gente, é muito gostoso. E o Celso Portioli, ó, Celso Portioli é seu... oh, incrível. Ele é maravilhoso. Olha. Vai, Silvio! Que celso por ti, olhe e <laughs> chame para. Nos para nós! Para nós Levar... Ó, oh, faz o Silvio Santos me contratando aí, que eu quero ver a minha reação. Mas olha só, vem pra cá, Thaís, Apelose. É você. Eu tô vendo aqui o seu currículo. Olha que Bolsonares. É você, você é muito. É você, tem um currículo muito bom. Silvio, meu Deus. É, eu vou te contratar e vou te pagar 100 mil reais por hora. Pa Silvio? 100 mil reais é pouco? É pouco? É muito. É 200 mil reais? Meu Deus! 300 Meu mil Deus! reais? <laughs> um milhão de reais. Por hora, sim. Um assim, milhão eu... por hora. É, você só vai trabalhar uma hora, tá? tá despedido. Então, você é um milhão. Não, tá despedido assim hoje. Aí eu venho amanhã. Pera, pera, pera. Pelo pera, amor pera, de Deus, pera, pera. Rogério, A você tá gente... profetizando na minha vida. A gente, <laughs> A gente eu quero uma coisa precisa... séria. Não, calma, calma, calma. Meu Deus. O que, que aconteceu? Gente, eu sou tão apaixonado pera, Como pera, que pera. pode, né? O As seu... pessoas têm gente que fala assim, nossa, é... você, meu, você. Nossa, você tem a cara da Globo. Aí eu falo, hum, obrigada. Aí a pessoa fala: Você tem a cara da SBT. Eu falei, eu, eu tenho a cara do CBT, eu tenho a cara da CBT. Eu não tenho a cara do SBT? Tem. Meninos, eu não tenho a cara da SBT? Tem. Olha. Eu queria. Olha ah lá, pega, pega, pega. Olha. Pega. Olha, olha, olha. Vai, vai, agora, Thaísa. É rodando, rodando o peão. Estamos rodando o peão. Ah, é, é, eu roda, vou isso daqui. Roda o peão. Ai, <laughs> Volta, mas vem pra cá, vem pra cá, vai. Eu vou na frente da câmera. Silvio, <laughs> me contrate. O <laughs> que, que eu posso a fazer música, é. SBT, a TV mais feliz que combina comigo com você. SBT. Ah, SBT. A empresa que mais cresce no Brasil. SBT. Tô feliz por você. <laughs> Ai, roda o pior. Tem um slogan. Eu amo -roda essa música. O pião. Ai, nossa, muito lindo. Parabéns. Vou pôr aqui de volta, senão uh, eu vou acabar levando. É, não, é. Se levar, o Thiago vai ficar chateado. Hashtag... Tava em cima ou tava embaixo? Ti. Vai ficar. Tava embaixo. Chateado. Porque tem que estar tá no topo. Tem que estar tá no topo. Tem que estar tá no topo. Você é, toca violão? Toco. Toca o violão pra gente. Eu, eu... Que música você sabe? Você to... sabe tocar a música do Ovelha? Ovelha veio você aqui. Você é ovelha, ovelha dele. tocou nesse violão. Mentira! Ele tocou. Se você colocar a cifra aí, talvez Ô, eu consiga. Ovelha. É essa música aqui, ó. Quer ver, ó? Ah, eu amo. O quê? Porra, oh, Ele tocou. Sem você eu não viverei. Não, mas não precisa ser essa. Mas vai. eu não sei. Você toca e uma... eu canto. Não, eu não sei tocar. Como você não sabe? Você acabou de tocar antes? Não, eu fiz umas notas, mas não quer dizer que eu sei tocar. Mas eu só sei Cadê a... aquela que você tava tocando Sertaneja? Vamos outro, vai. né? Porque no começo do, do podcast deu pra ver a gente cantando o Padre ah, de Amigos, o Chitão de Chororó, é? maravilhoso. Sim. Então é, vamos agora. Vamos aqui. Mais o... ou menos, mais ou menos. Deixa eu ver. Vai, que eu vou cantar igual o Silvio. Pera. Ah, eu sou do interior, né, Vai. gente? Toda vez que eu viajava pela estrada de ouro fino, de longe eu, eu avistava eu estava... a figura. Meu um menino, velho, O quê? Que, que corria, corria e a, a porta porteira, e depois? depois vinha repetindo Vai! que o berrante seu moço, que e é pra eu ficar ouvindo um é. A ah. boiada da e a poeira baixando, eu jogava uma moeda, ele saía pulando. Obrigado, boiadeiro, que, que Deus vai lhe acompanhando. Daquele sertão afora, meu berrante a tocando. Ah! Muito bem, Esperava aplausos pra... oh, Gente, eu componho músicas você Eu já tem... fiz muitas é? músicas Tipo, Olha essa aqui. faz uma, deixa eu ver Nossa, teve uma que eu engasguei essa Eu é quase boa. morri Por quê? Será que dá tempo de eu cantar? Que horas são? Dá, falta... você falou que tá. é 40, hum. falta 6 minutos Presta atenção Leandro Quem diria Que eu estaria aqui Liga só nisso, tá, gente? Tô brigando quem diria segunda voz que eu me eu não conheço aí

Muito tenho bonita. muitas músicas no YouTube no meu canal, hein, Não, gente, vai que lá. Não, você fez essa música mesmo? Eu que fiz essa. Legal, meu. Você gostou? Gostei. Você para que você falando, eu, eu acredito. Ué, mas é verdade. Tem várias, meu, tenho muitas músicas. Eu fiz uma na pandemia, eu fiz de amor próprio. Vai lá no YouTube que tem. Temos três minutos. Fala que me ame, tá tudo bem. Eu te amo. Eu te amo e vou gritar, gritar pra, pra todo, todo mundo ouvir. ouvir. Muito você, bem! Né? Gente, você perguntou tudo, você não perguntou nada, né? Não, não deixei eu, você falar. O é, você falou pra caramba e. Mas, ó, a gente precisa marcar outro dia. Precisa contar o resto da história. Tem muitas histórias pra contar Bruno? você falar, você né, fazer as coisas. Você manda bem. Você está aprovada. Mesmo? <laughs> Mandou bem. Posso ter um podcast? Pode. Agora, pode depois ter. do seu aval. Eu acho que você poderia apresentar o podcast. Depois a próxima vez aval... que ah, você vir aqui, eu vou mudar. Eu vou ficar e você me entrevista. Ah, você tá se roubando uma ideia, Rogério. <laughs> Brinque a sua ideia. Porque a minha ideia é essa: é trazer o um convidado pra mim. É. E aí, de repente, eu falo pra ele: muda. Thaís, pode tudo, então agora você não é mais um entrevistado, você é um entrevistador. O que, que você vai fazer agora? Que você tem que ir embora? Estou indo para a Rede Life fazer o programa Viva a Vida do Padre, Padre Alessandro Campos, que, é, que também é um amor, gente. Ele sempre canta música yeah. que eu amo, do, de Paulo e Paulino. Já ouviu? Não. Fala que passou, digo que acabou. A única música que eu conheço de mim, do Padre Alessandro é aquela: O que, é que eu sou sem Jesus? Nada, nada, nada. nada. Ele, ele, essa música é, é do de Paulo e Paulina. Ah, não. não, é. O que é que eu sou sem você? Nada, nada, nada. Ah, tá. Sem você, o que é que eu sou? Nada, nada, nada. Aí ele colocou como ah, ele fez pra Jesus. Legal. Muito linda. E aí é ao vivo lá, começa às 8h30. Manda, e eu tô aqui, 8h40. Mande um abraço pra ele. É, é porque é do lado, né? Mas é, é pertinho. Roger é disse que é pertinho. Deixa eu dar para fazer uma ligação. Sabe quanto tempo eu, eu gasto? Eu fiz isso aqui. O <laughs> que, que é isso? Deixa eu ligar. Pra ligar. Aí, como sabe. que você faz isso? Eu já tentei. Eu não Gente, da produção. Você conseguiu. Não. Você. Co... Ele conseguiu, acabou pra mim, não tem mais graça. A única coisa que eu sei fazer é colocar o pé na orelha e ele coloca na orelha, mentira. Não, não coloquei. Tá? Você colocou, mas a sua coluna Ainda tem não. que estar tá ereta. Mas... Então vamos novamente. Como que é? Coluna Sim, reta. Tá. O pé que vai até a cabeça. Não é a cabeça que vai no pé. Aí, ó, não vai, ó. ó. Meu telefone eu tenho que. Agora você faça isso em mas pé. Posso que é o mais... Ai, meu Deus. Mas o meu te... Vai quebrar a cadeira de novo. Não, ó. Vou quebrar tudo. O meu telefone. Presta dá pra atenção. ver aí? É que o não seu dá, né? pô... ó. É que o seu você põe no ouvido. O meu, eu ponho no Viva Voz, ele é mais distante. <laughs> o seu, você manda <laughs> mensagem no WhatsApp. É. Ô, gente, tô mandando um áudio. Thais Apelosi! Ai, tiga, eu, gostei Ai não, não, eu não quero ir embora! Carai, carai, é muito carai. legal! Gente, oh. essa estrutura é sensacional. É Volt. lindo aqui, a equipe que tá por trás das câmeras é maravilhosa Volt. e sensacional. Você sabe que a gente não é nada sozinho, né? Você vê o Rogério aqui falando, nossa, tem uma equipe gigantesca Sim. aqui atrás. Parabéns. Bruna, produtora top e os tu. meninos. Fala o nome dos meninos todos que eu não sei. Tem o Tiago. O tio eu conheço. Tem o Rafa. O Rafa eu conheci hoje. Não, o Rafa ali eu falei com ele no WhatsApp. Falou? Falei com ele. E o nosso mais novo contratado agora, que eu já escutei. Seja o nome, muito bem-vindo. Ele falou para mim. Que é o. É o Vini 2. O Vini. <laughs> Hã? Walter. Não, não Até é Walter. eu conheço o nome dele. Ah, é Walter mesmo, é verdade. Até eu sei quem é ele. Você não sabe, tá aí. Conheci ele hoje e é Walter. Aí é o Walter. Você conhece, ter... do... Você conhece a piada do Vart? Não. Ah, mentira. Conta essa pra gente ir embora. Não vou contar, porque é muito sacana essa piada. O Vart tinha um amigo. Ó, oh, a SMS. <laughs> é, o Vart. Ah, é pra fazer o barulho? <laughs> ah, então se despeça com voz de locutora, vai. Não, mas conta a história do, do Walter, Varte, por favor, obrigada. O Walter tinha um amigo. E o um amigo do Vart tinha amigo uma esposa. Amigo. Ele tinha uma mulher. E a mulher tava traindo ele. Aí, o cara chegou para ele e falou assim: tava traindo ele com o Vart". Aí o cara falou para ele assim: "Ó, oh, sua mulher tá te traindo com o Vart". Ele falou: "Não, não é possível, O Vart é meu amigo". Ele gosta de mim, não é? Sua mulher tá te traindo com o Vart". Ele falou: "Não, não é possível". Ele falou: "Presta atenção que você vai ver". Aí ele ficou com aquilo na cabeça, falou: "Vou vou pesquisar". Se trancou no armário, falou que ia viajar, tá nada, deu um jeito, se trancou no armário, de repente a mulher dele entrou no quarto e tava lá covarde. E aí, o melhor amigo dele. E aí ela começou. Tava mesmo? Tava covarde. Aí ela começou a se despir. Quando ela tirou a blusa, tirou o sutiã. O peito os caiu. peito caiu em cima do joelho. Quando ela tirou aqui, a, plum, a barriga caiu em cima do joelho. Quando ela tirou a batu, aí ele dentro do armário e falou: Meu Deus, que vergonha do VART. <laughs> Isso. Senhoras e senhores, é que tem pra entendi. onde? Ah, meu... O Júlio te explica. Eu ri, mas não entendi. O Júlio te explica. Promete? O Júlio explica. A gente vai acabar esse podcast com essa cara de tonta que eu não entendi mesmo. Seu Instagram: Arroba, Taísa Pelosi. com S. Gente, né? T-A-I-S-A. Deixa aqui, ó. aqui ó. Os meninos colocaram aqui, ó. Mentira. Pelosi Pelose, com S. Pelose, P-E-L-O-S-I. É, e S vai pro I. meu canal do YouTube. Thaísa porque é, tem é, muito tem um é? cheia de graça, que é o meu programa do YouTube maravilhoso, que tem um, um cenário lindo, oh. estúdio maravilhoso. Que cheia de graça. Tem vários episódios. Tem primeira temporada, segunda temporada, que e eu acho legal. que é da terceira temporada. É. Aí a gente parou de gravar antes da viagem que a gente foi pra Terra Santa. É. E a gente tá precisando retomar. Porque é sempre contando a graça muito Um bem. momento de superação. Que legal. E com muito humor também, que a graça. De ser engraçada e a graça de Deus e a graça de várias graças. Graças de Nossa Senhora, que eu também sou devota. Muito bem. E vamos que vamos. Você volta? Com toda certeza. Promete. Prometo, prometo prometido. Prometo, prometido. Então vou parar. E você vai no meu podcast que eu terei. É, eu vou. Thaisa pode. Eu vou. Thaisa pode ou cheia de graça pode? Não, Thaísa pode. Você acha melhor? Ah. Ou o. Olha, ou... oh, eu tô dando ideia aqui, vocês vão pegar minha ideia. Parar. Pode parar. Não vou dar ideia, não. Thaísa pode? Que é Thaísa Thaísa pode, a pode tudo. Thaisa Naquele que nos fortalece. Eita, eu tô muito. Eu tô bem. Bem focada hoje, hein? Cê... Thaísa, pode, porque tem a, tem a música, né? Pode ir tudo bem, você, você não sabe o que é gostar de Terça-feira que vem, Não, a gente precisa contar, tá? O Oni foi no show do Lô então, Santana, minha irmã mais nova. Não precisa ir embora. ir embora. a do padre. <laughs> padre Alessandro, vamos e fazer. Gente. Vamos vou entrar no link ao vivo agora, e fazer o merchan. Padre, vou fazer o merchan agora daqui. É. Mas é porque a Tawani era apaixonada pelo Luan Santana, ela amava e ela ia para os shows, minha irmã Sua mais irmã. nova. É. E eu sou uma pessoa muito tranquila. Lembra que eu estava falando? Que é. eu falei e não falei, né? Que do meu jeito eu sou espontânea, eu sou impossível. Impulsiva. E aí, gente, sobe um negócio aqui. Aí a mulher quis brigar com a minha irmã. E aí eu briguei num show do... inédito para o próximo episódio do podcast do Only é. fica, fica ligado que no próximo eu conto o que foi que aconteceu. Quero tá saber. bom? Não vou falar agora não, vou ficar curiosinhos. Muito Mas bem. aconteceu isso, real. Graças a Deus, todo mundo bem, todo mundo tranquilo, mas é. a, gente, a gente. Eu tive que brigar pela minha irmã. É e a minha irmã brigou comigo. Porque eu briguei por ela. Que bom. É uma coisa linda. E minha irmã mais velha também, porque quando você trata de família, é uma coisa muito louca. Porque eu, eu, eu crio uma força que não tem. Mas é vocês se dão bem, né? Muito, mas é. eu dou, me dou tão bem ah. que eu me defendo demais elas. Eu sou do meio. Eu defendo minha irmã mais velha. Uma vez uma mulher foi e falou assim: ah, isso aqui lá. ficou tirando ela, sabe assim? Tipo, você vê que a pessoa tava falando dela. É. E minha irmã nem aí, minha irmã nem ligando. Eu fui lá e falei: sabe com quem você tá falando? É. Aí ela, oi? Eu falei, você sabe com quem você tá falando? Com o dedo na cara. Zona Leste, né, gente? Aqui. Aí ela falou, eu sabe não! Do Zona Leste, mas não, Zona Leste não sai de mim. E o que ela falou? Aí ela, o que tá acontecendo? Eu falei, você tá falando da minha irmã e o negócio vai ficar feio pra você. Ou você dá uma segurada ou a gente vai ter que conversar. Ela, não, não, não. Eu falei, então por favor, você retire. Desse jeito, gente. Que vergonha, que humilhação. Que medo, nossa. Não, e eu fico muito chateada com isso, porque é muito mais fácil do que eu. Comigo, a pessoa pode me xingar, pode me bater da minha cara, pode fazer qualquer coisa. Eu não vou reagir. Mentira. Não tenho sangue de barata também. Mas, <laughs> eu, mas é mais fácil eu ficar tranquila na minha. Agora não mexe com a minha família. Olhou todo pro meu pai e pra minha mãe, eu já. Tá certo. As minhas irmãs, gente, o que eu defendo minhas irmãs não tá escrito. Não fale mal da minha irmã. Guarde para você. Porque você me perde. Não, tô falando sério. Minha família é de Deus, meus pais, minhas irmãs. E se eu pego um lance, já era. Você Fica viu? a dica pra vocês, hein, eu galera? Não, eu, não, eu não quero fazer inferno na vida de ninguém, mas você viu, né, Júlio? É, Ai, teus, meu Deus! Me, meus pais e <laughs> minhas irmãs, entendeu? Fica a dica Calma, tem minha sobrinha ainda, <laughs> que é minha chefe E o Júlio. Nossa, amor, foi mal, é, Não quero fazer, não quero causar a discórdia, mas foi isso que ela falou. Deus. Gente, Deus, vai... corta bom, essa parte, corta essa parte. Terça-feira estaremos de volta com mais um undercast Curtam, <laughs> compartilhem, mandem Pix e um beijo pra vocês. Pode e mandar ter. Pix pra mim também. E é. faça uma ligação que eu atendo pelo pé. E você é Vai. Alô, Beijos! Alô, alô, alô. <laughs>